Quero falar contigo um bocadinho sobre o teu livro Somos Todos Primos. Como é que está a decorrer até agora? Graças a Deus o projeto tem estado a andar e a adesão é muito grande, na qual aproveito o momento também para agradecer a todos que têm colaborado conosco nesse projeto. Somos Todos Primos, como todos nós sabemos, é um livro e é um fruto de uma parceria minha com uma portuguesa residente no Luxemburgo, a Alda Batista. E já apresentámos o livro oficialmente em Lisboa. Antes disto, foi feita uma pré-apresentação no Luxemburgo, no Festival das Nações. Como é que o público tem estado a receber esta obra? O público tem sido receptivo e nós estamos a receber um bom feedback. Isso quer dizer que o trabalho bem merecido e nós estamos muito gratos. E até então, pedir à comunidade e a todos da CPLP que continuem nos apoiando, comprando o livro, lendo e fazendo mais publicidade. Só assim poderemos alcançar toda a comunidade, tendo em conta que a mensagem cá no livro é de que somos todos primos, com o objetivo de transmitir e causar o impacto de convidar a todos que convivemos como parentes. Tu estás de viagem para uma nova apresentação. Sim, realmente, nós depois das apresentações, na semana passada, no dia 16 de junho, apresentámos o livro em Paris, na festa de Santo António do Príncipe, alusiva a dia de Santo António. E no próximo semana, dia 2 de julho, estaremos no Reino Unido, precisamente em Londres, na festa alusiva à data da independência de São Tomé e Príncipe, na grande segunda gala do Teleeventos, para continuar a divulgação do nosso trabalho. Carlos Cardoso, é o momento de te desejar muito sucesso. Estamos aqui nesta ponte aqui para apanhar o táxi de Roterdão, para te desejar muito sucesso nesta tua caminhada com o livro da poesia Somos Todos Primos, junto com a Alda Batista de Luxemburgo. Sucesso e boa viagem. Sim, muito obrigado, mas também é de realçar que essa caminhada não começou com Somos Todos Primos, mas sim começou com Poesia para Todos, um livro, o meu primeiro livro, como costumo dizer, a minha primeira esperteza, que foi lançado através da editora Brial em Roterdão, na qual aproveito a oportunidade para agradecer à poetisa Glória e também o Osvaldo Brito, e toda a comunidade de cabo-verdiana em Roterdão e todos da CPLP, todos nós que falamos a língua portuguesa, pelo apoio dado e pelo o estímulo na qual me deu força e vontade, em menos de 12 meses, trouxe juntamente com a Alda o Somos Todos Primos, que também serve de apoio para todos aqueles, os amantes da literatura lusófona.